E aí pessoal, hoje aqui estou trazendo para vocês um cartão de memória de 256 gigas. Esse é o cartão da Alexa de 256 gigas. Esse aqui já é meu segundo cartão dessa marca. Eu já comprei para utilizar no meu Nintendo, mas eu comprei a versão de 500 gigas e própria para a utilização no Nintendo. Além do cartão de memória, vem com um adaptadorzinho. Ele tem 100 megas por segundo de leitura e 45 megas por segundo de escrita. Então aqui para você que quer guardar seus arquivos, áudio ou jogos, ele é uma pedida muito boa. E é isso, pessoal. Obrigado por assistir. Valeu!